isso aí, pessoal. Tem que ficar ligado. Vocês viram aquela fechada do caminhão lá? O cara foi foda. Nós estamos no centro da cidade de Aliança, CBR. Essas e outras que eu filmo. Não, a gente não só filma só pra se divertir, não. A gente tem que estar preparado pra tudo. E aquela fechada? Então é isso aí, deixa aquele like, compartilha aí, dá aquela força pro canal. É nóis, até o próximo vídeo.